gente. Olha, a Veste Casa tá com um leva tudo neste mês. Aproveite para garantir produtos de qualidade por um preço que cabe no seu bolso. Para você que tem a cama tamanho queen, olha só essa oferta. Cobre-leito queen 260 fios, só R$ 59,99 cada. A linha 260 fios é aquela que não desbota, não faz bolinha, não amassa, além de super macia com diversas opções de estampas. Aproveite e leve também o porta-travesseiro para completar assim o seu jogo de cama. Porta-travesseiro 170 fios por apenas R$ 10 cada. Barato demais, né, gente? Aproveite e acesse já vestecasa.com.br e confira todas essas ofertas e muito mais. Ou, se você preferir, vá até uma das lojas, leva tudo Veste Casa. Só quem fabrica pode vender tão barato e com tanta qualidade. Aninha, garanta aí já meu presente de aniversário de hoje. Luciane, só você mesmo. Pessoal...